master, Mayaldu. He is our Uluk Ektan, our clan's leader. Let us clean you up a bit. A palavra do momento é uau! Como é que estamos? Sejam muito bem-vindos a mais um fantástico episódio de Avatar. Sejam muito bem-vindos às fronteiras de Pandora. Acabámos de chegar à Árvore do Povo. Eu, antes de dizer porcaria, venho aqui ver. A Árvore Lar Nefica dos Aranae. Bora, vamos lá. Ver o que é que nos reserva o interior desta árvore. Will you allow me that? It has been an age since we had Sarentu around here. Your people certainly made life more interesting. One time, they told us a tale about the rare mating rituals of the giant Zakru. Apparently, it can take days. But there will be time for that later. Our great tree has many stories, lived many lives, hosted your ancestors as our guests before you. And there was not one Sarentu who could resist how our dais dance. Come, dança da tintura. See my weavers. Estação de culinária. Objeto. Um local para o preparo de refeições que restauram energia e podem conceder diversos efeitos. Será que é aqui que a gente vai finalmente aprender a cozinhar? People need a little nudge sometimes. A little intervention for their own good. Uau! Onde é que ela foi mesmo? Está aqui. I think my crafts. Koranu, my dear. Let us see your latest. Gorgeous silk, is it not? Not as sturdy as it once was. Not since the Kinglor flowers closed. But still, you will not find better. Stronger than Zakru, well, I promise you that. And you know how the Zezwa love to brag. Koranu is quite the weaver. She will help you out. Anything you need. Yes, please take my mind off this. Será que ela que é aqui que nós vamos fazer fatos novos? Roupa nova? You see, now is the time for beauty, for art. Speaking of which. Ela está-me a apresentar a malta toda, né? Can I help with something? Pá, amor, podes-me ajudar, meu? Simpatia do clã. Insuficiente. Tenho que aumentar a minha simpatia para conseguir... Ah, já sei. E a simpatia vai ser obtida a fazer missões secundárias para eles. Ok. Já percebi. Isto é grátis? Eu recebo. São tudo projetos que eu posso depois construir lá mais à frente, né? Bora, vamos seguir a... Vamos seguir a Nekifa. You must pour your heart into these silks. Relun! Finally decided to grace me with your presence, have you? And with a Sarentu, no less. Exciting, is it not? Another lost soul for you to guide over the rocky ravines of life. Better meant awaits, Sarentu. Ah, still cross, I see. If you are smart, you will not let this one fill your head with silk and dye. The heart of the Aranae is taste. Relun is a prickly one. Vamos falar com o cozinheiro, ver se ele tem alguma coisa para nós, não. Have a look, then. Olha, temos um presente para já. 25% de energia, propriedades culinárias, resistência à explosão. Vamos psicologicamente ganhar confiança, não é? Ah, e a confiança aparece ali do lado direito em baixo. Ok. Deixa eu ver se eu consigo cozinhar alguma coisa.
Ah, eu fui apanhando várias coisas à medida que foi jogando. Agora sim. Deixa lá ver o que é que eu posso fazer. Vamos colocar um bocado de carne. E o que é que podemos colocar aqui em baixo? Ingrediente secundário. Propriedades culinárias. Duração e efeito curta. Deixa-me pôr uma fruta, por exemplo. Cozinhar. O que é que saiu daqui? Olha! Olha, fúria 8 minutos, um espetinho de carne e frutas. Nice! Deixa-me colocar carne com... Revelar o efeito. Tenho que cozinhar primeiro. Com cogumelo, por exemplo, está repetido. Bora! A seguir colocamos dois cogumelos para ver o que é que dá. É bem ao género do que acontece em The Legend of Zelda, né? Cada ingrediente há de ter a sua propriedade. Espetinho de carne e cogumelo. 35% do dano. Ok. Vamos colocar agora dois cogumelos, por exemplo, para ver o que é que dá. Olha, 100% de energia! Emboscada, de 8 minutos, 40% de dano de furtividade. Nice. Então deixa-me colocar duas peças de fruta, por exemplo, para ver o que dá. Ah, não dá, a fruta só consegues pôr em baixo. É isso? Ah, só consegues pôr em baixo a fruta. E o ovo, em baixo. E o peixe, em baixo. Ah, ok, tu é que escolhes a posição. Então, pera. Vamos colocar aqui. E aqui vamos colocar aqui. Não. Ah, não consegues colocar dois ingredientes iguais, já percebi. Então vamos colocar fruta e ovo. Espera bem que ninguém precise destes ingredientes que a gente está a usar aqui, né, amiguinho? O que é que deu? Salada de frutas com ovo. É mais ou menos. É mais ou menos. Olha, vamos pôr peixe com fruta fortuna, para ver o que dá. Ah, bolsa cheia de alimentos, ok, bora. Então vamos embora, vai. Agora se viermos aqui, à parte da comida temos... Ah, ok, eu tenho limite. Será que eu consigo aumentar este limite? Provavelmente, né? Deixa-me consumir, por exemplo... Fruta, né? Tens muita, né? Que foste apanhando. Bom, bora, vamos segui-la. Ricardo. Para aqui, né? O que é que ele tem para me dar outra vez? Have a look then. Nada, né? Bora. Go on now. And here, my dear friend, Kitangi. Kitangi! Taking the Sauron to under your wing already? A necessity, I should think. Look at these clothes. Pitiful. Rough and prickly like a hermit bud. You lack the grace of your ancestors. They knew how to dress. Rough and prickly is what I'm used to. Well, now you will shine brightly. Rival the rainforest with our colors, my own too. Our silk will serve you well, strengthened with storm beasts. Mostra lá isso, Ceci. Olhando para ti, não estás muito diferente de mim. Se queres contigo, onde fica? Or at least, you will be hard to swallow. Storm beast? Can this child track? I've done okay so far. Yeah, okay. Também parece que me só foi bem what sozinho. What do we think of okay? Do you thrive on okay, child? Or do you only survive? Ito is on a hunt. I'm sure he will make a fine guide. Indeed, if you can find him. There is a hunting camp near the water. Será o nosso próximo objetivo? But do not upset his hunt. He will not thank you for that. Go on, my Auntu. A respectful hunt will show Katnat. You remember. Bom, basicamente vamos ter que ganhar a confiança deles, né? É o que me leva a crer, né? Deixa-me lá ver o que é que aparece ali do lado esquerdo em cima. Deixa-me falar com ela só para ver o que é que ela tem. Okay. Conseguimos comprar alguns materiais também, logicamente. Tem projetos também, os projetos eu posso recebê-los.
mas precisamos da confiança. Stay sharp, young one. Ok, estamos a ganhar aqui algumas cenas básicas. Katna is inflexible as stone. Contribuir. Árvore Lar, contribuição para o clã. Os clãs trabalham juntos para garantir que todos tenham o que precisam. Talvez eu possa contribuir também. Colete uma contribuição para o clã. Boa, fruta, tenho. Vamos mandar algumas frutinhas, não? It's okay. Nifika said one of their hunters might show me. Bom, né? Eat tu. Será que contribui, não? You do not need to prove yourself to them. You are Sarendu. Marcar para contribuição para o clã. Come back to HQ anytime you like, all right? You are not alone. Ah, tem que descarregar ali, ok. Já vi. E aumentamos um bocadinho, né? Árvore do Lar, contribuição para o clã. Parece que o Solek tem algo mais para mim. Bora, vamos sair daqui. Missão não monitorizada atualizada. Bom, temos missões secundárias. Se calhar metemos neste episódio. Isto é missões secundárias, né? Do you know where Vu An is? She promised she would bring me dyeing materials, but she has been gone forever. I don't know who that is. Sorry. I cannot gather my own supplies. Basicamente, vamos talvez reunir neste episódio, explorar um bocadinho o mapa e fazer umas missões secundárias. Que eu vi que já temos algumas pendentes. I can look for her if you like. Oh, could you? She likes the forage near Shaded Grove. Perhaps you could ask around for her there. Começamos já por esta missão, não? Vamos já, para. Parte 1, está feito. Deixa-me ver. Explorações. Temos contribuições comunitárias. Falo com Nekifa na Árvore Lar. Nekifa talvez saiba como posso contribuir para a comunidade. Ela deve estar na Toca do Tecelão. É fácil esta, que é já aqui. Ricardo, onde é que ela está? Devia estar aqui. I think my craftsmanship has really improved. I just hope Nafika agrees. César, aqui estamos de volta. Fui à procura do mata-moscas, velho. Que anda aqui uma mosca já há 3 ou 4 dias, é sempre a mesma. Elas adoram sítios quentes. E aqui está quentinho. E entretanto, reparei que estávamos com uma cor extremamente branca. Porquê? Então tinhas as luzes todas do setup ligadas, Riquezão. Na artista. Bom, bora lá. Tentar perceber o que é que se passa aqui. Vamos a missões. Limpando o ar. Priya contou-me sobre as máquinas da RDA e estão a poluir a atmosfera de Pandora. Continua a melhorar a qualidade do ar da fronteira. Derrota instalações da RDA. Basicamente eu até posso ativar isto. Só que se formos ao mapa, isto não fica marcado em lado nenhum, ok? Não está marcado em lado nenhum. São sítios que eu tenho que encontrar para limpar, ok? Bora, vamos seguir as nossas missões. A coletora sumiu. Temos duas missões principais. Vamos fazer esta aqui. Pergunte por Vu An no acampamento do Bosque das Sombras. O acampamento fica nos Lagos Difónicos. Deixa eu ver se isto marca. Todas as missões nunca são marcadas. Ah, ok, está aqui. Acampamentos, Bosque das Sombras, aqui está. Bora, vamos até uma nova área, que é esta aqui, e lá vamos fazer a nossa missão principal. Ou temos esta aqui, que é a benção de Aiwa, que é a Floresta Kingor. Ah, esta é aqui mais perto de nós. Então vamos fazer esta aqui, que é bem mais perto de nós. Vai, bora, siga. Bora, temos a nossa missão aqui a 600 e poucos metros. Uau, isto é gigante. Isto é gigante, guys. Uau. Bom, pelos vistos é gigante, só tem uma saída que é pelo outro lado. Isto é como se fossem as acomodações deles, os quartos deles, não é? Que louco. Que bonito, meu. Está muito bonito. Bora, vamos sair desta árvore e vamos até lá fora. Será que é por aqui a saída? Where is your clan? O meu clã fica lá para fora, meu. Depois eu explico quando vier para a última vez. Bora, estamos cá fora, siga. Bom, entretanto, nós vamos ter veículo de transporte, voador e terrestre, ok? Ainda não temos, mas iremos fazer uma missão sobre isso, certamente. Houve muita malta que disse, aí é rico, primeira pessoa. Eu sei, Zé, eu também gosto de jogos em terceira pessoa, mas este tipo de jogo tem que ser jogado assim mesmo. Ah, para que constróis a tua personagem depois de uma vez? Porque ela aparece em cutscenes, ok, guys? A personagem aparece em cutscenes. Bora, vamos até à nossa missão. Uau. Escama torcida, Flora. Ora, é aqui à frente. Não há perigo, não?
Não, bora. Não há perigo, mas há ali cegada. Bora. Vamos tentar resolver aquela cegada ali antes. Fabricar aqui mais uma. Será que destrói? Deixa eu ver. Não. Boa. Será que destruiu? Destruiu, nice. Era precisamente isto que eu pretendia. Bora. Convém não te queimares, né, Ricardo? Vamos ver o que é cá para aqui. Nada, meu. Vim só bater aqui uns inimigos que estavam aqui. Nada do outro mundo. Ok. O fogo. Vamos coletar as coisas que estão aqui. Inventário cheio. Deixa-me lá só fabricar disto. Ainda não consigo fabricar das outras. Mais à frente vou conseguir fabricar, né? Deixa-me ver em termos de flechas. Já consigo fabricar 40 porque fizemos um upgrade. E aqui... Bora. Deixa eu ver se consigo já levar. Não consigo. Está feito. Bora. Vamos nos pirar daqui e vamos até à nossa missão que era ali à frente. Bora, let's go. Há um momento. Uau. Teilo de chifres. Larva que parece um lagarto costuma ser vista a escalar um tronco, troncos de árvores. Bora. Engraçado, meu. Nós fazermos. Provavelmente deve haver uma missão qualquer, ou um... missão. Algum, como é que se chama? Algum troféu que tens que encontrar todas as plantas do jogo, né? Bora. Estamos quase. Chegámos? Encontrei tu, o caçador Arané. Está num acampamento de repouso. Talvez aqui? É, tem que ser, né? É, o repouso do caçador. Uau. Provavelmente lá para cima, não? Oi? Está por cima o gajo? Que bito! Como é que ele está? Bora. Talvez lá em cima. Está lá em cima, está. Será? Mother must learn to hold her tongue. Vira um pai o caçador, não? Eu aqui consigo cozinhar. E o caçador? Alguém sabe dele ou quê? Fale com Ito, o caçador Arahane, no acampamento de repouso. Eu estou a ouvi-lo, não sei aonde. É este. Não? There is no honor in fleeing this fight. És tu? Zé, quem é que é? Alguém que fale comigo, meu. Diga quem é que é o caçador, Zé. Zé, vou te dizer, meu, tu és difícil de encontrar, velhote. Estou farto de dar aqui às voltas à tua procura. Uau. Olha, finalmente vamos conseguir inspecionar. Zame, fauna, heróicos, leais. E tu, Zome, compartilha o mesmo coração. Uau. Ah, stop. Do not get too close. You are not abandoned. Ok. Fica descansado. Your ikran is beautiful. Linda. My Zome. For her, no wind is too strong, no challenge too great. We hunt with heart, in harmony. Are you here to admire us? I would not fault you for that. No, I'm looking for Itu.
My name has reached other clans. Even lost ones. Let me guess, Nafika sent you to me. She wants me to teach. Boring, I say. To be safe at home tree, telling the little ones of Hans, of adventure. They would not understand. What does danger mean to those who have only known safety? Zome and I tear through the skies together, our hearts pounding, our senses on fire. That rush makes us strong, fearless, the best hunters. Será que vai ensinar a caçar, é isso? Can I join? Is that what you are after? Stern beasts are not so easy to kill. I managed to track one already. Is that so? And did you cause the poor creature much pain? Show me. I want to see your legendary skills. Bom, basicamente vamos caçar um destes animais, acho eu. E aqui explica-nos onde é que a gente deve acertar, olhem aqui. Olhem aqui. Vamos ver? Arco pesado, desbloqueou. Ok. Será que eu consigo equipar já o arco pesado? Não. Equip e use o arco pesado, arco longo. Eu tenho como ter aqui, mas para isso tenho que ir aqui, acho eu. Deixa-me ver. Arco longo improvisado, arco de caçador, arco longo. Então, onde é que eu vejo o arco pesado, guys? Ah, está aqui. Arco pesado. Ok, deixa-me ver que tipo de upgrades é que eu tenho para o arco pesado. É bem ao estilo de Horizon Forbidden West, temos vários arcos. Ok, vou equipá-lo aqui, certo? Ou não consegues? Requer habilidade bom preparo nas memórias de combatente. Eu vou substituir pela vara. Substituir pelo fuzil. O que é que eu faço, guys? Vou para já substituí-lo aqui para ver o que é que dá. Equipa o arco pesado, tá, tá equipado. Flechas, também só tenho 20. Vamos lá tentar acertar nisto. É isto? You can hit a static target at least. Come. É exato a minha cara. Consegues acertar no alvo estático, pelo menos. Não és mal de todo, é ela querer dizer. Are you serious? What have your people been doing? What kind of life have you lived? It's a long story. If I wanted to hear a long story, I would be at home. Each time you hunt, you must take a life. And so you must thank your sister or brother for their gifts as they return to the Great Mother. I see you. Your spirit goes to Ewa and your body stays to become part of the people. Thank you for these gifts. This way you let her ascend to the ancestors. Remember that and do not waste the gifts you receive. The gifts. Right. The hide, the meat. You know what to do with them? Ah, Nafika will show you. Go on. You do not need me to hold your hand. Bom, vamos caçar o animal ou não? Use armas nave e mire em pontos fracos para obter materiais de melhor qualidade com a caça. Use armas de fogo dos humanos, destrói os materiais. Fale com Nikifa na árvore. Bora. Eu gostava era de caçar, meu. O gajo levou-me a disparar para um objeto parado, meu. Não sei se repararam. Eu gostava de ter era mais um espaço para poder usar este arco e o outro arco, não era? Mas pronto, é o que é. Bora. Vamos regressar. 57 metros. Vamos ao mapa e vamos marcar Ricardo. Use o mapa para ver biomas, para ver os vários biomas de Pandora. Passe o cursor sobre um bioma para ler as suas características. Vou
A floresta tropical exuberante tem cidade. A árvore farta em ovos e blá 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 blá. Aqui, a floresta tropical exuberante com densidade de ovos também. Esta aqui, cabeças de martelo e é embutante em fibras e galhos. Ah, ok, nice. Isso é muito giro. A informação que vai ser passada. Bom, bora, vamos voltar a ela. Malta, eu não sei se vocês já repararam, mas é provável que eles ajeitem isto com um update. Por exemplo, vocês vão aqui à missão, ok? Vocês têm aqui esta missão. Eu vou começar a monitorar a missão. O que é que automaticamente devia ser feito? No mapa devia ficar marcada a missão. E ela não fica marcada... eles dizem só onde é que a missão é. A missão é aqui. Pois tu tens que vir ao mapa e tens que marcar a missão aqui em cima. Estão a ver? Tem que marcar aqui uma posição para vocês se dirigirem até lá. Estão a ver aqui o ponto verde que eu acabei de marcar? Olhem aqui, estão a ver? Porque se eu só tiver isto, eu estou a monitorar esta missão. Eu vou andar à volta e vocês veem lá na bússola em cima que eu não tenho a missão marcada. Quer dizer, se vocês usarem isto, conseguem ir até lá. Também é uma verdade. Se vocês usarem o sentido nave, que eu acho que é preferível do que andares a fazer marcações. É, não está mal, de todo, não está. Pensando por esta perspectiva, acho que não está. Por exemplo, vou marcar esta aqui, vou sair, não a marquei e ela na bússola não está. Estão a ver? Olha lá em cima a bússola. Ela não está marcada. Eu agora, por onde é que eu sei? Usando a visão. E vamos nos deslocar até à nossa missão. Bora, vamos até lá. Vamos ter com... Kéfira? Sabe que ela se chama Kéfira? Olha aqui. Cogumelo salpicado. Aqui tem cenas que nunca mais acaba, meu. Não é? Ora, durante a noite houve-se animais nunca a rugir, né? E a noite é muito bonita. Só que eu acho que tem demasiado... Como é que eu chamo? Nevoeiro, meu. Acho que isto traga um bocadinho a experiência. Era preferível que não houvesse este nevoeiro. Bora, vamos até à árvore. Se não dou com a entrada desta porra, meu. Como é que é? Porquê? Sky people. Just along the river. They are like any unwelcome guest. Mais uma missão secundária. Leave a huge mess and move okay, on. Okay. This time, however, it was just one of them, alone on a small island with a large fallen tree. That is strange, yes? Quem é que será? Have we allowed them to become braver? A lone human. Are they still where you saw them? Oh, this human learned quickly. They were chased off. They ran away screaming, and I had a hearty chuckle at that. Nevertheless, I worry what enticed a human to that place. Okay. Mais uma missão. Bora. Vamos entrar na porra da árvore, em vez de dar mais de 7 voltas e meia, não? Eu curti ir fazer esta missão, para ver quem é esse tal humano que anda para lá sozinho. Bora. Ela anda para aqui, certo? Está lá ao fundo. Olha, nem tinha reparado que isto tinha aqui uma forma de subirmos. Vamos até lá acima. Só dar uma espreitadinha rápida, não, amiguinho? Ah, é só para o primeiro piso, né? Ah, voltamos ao mesmo sítio. You know how I love your food, but I stand by what I said before. Isto está cheio de missões secundárias, guys. Vamos ativá-las todas. Tell me, if one of the Sky People's flying machines went down near your home, creating a huge mess, would you be concerned? I am still right here, and I am telling you not to worry. But what if someone got hurt? When we see potential danger, do we simply say to ourselves, oh, I hope someone does something? We are that someone, Neon. Do we know why that aircraft went down? No, we do not. Which is why I am advising my fellow scout not to involve me, herself, or anyone else. Including you, Sarentu. Relax, Neon. I would never dream of putting your life in danger. I could use a hand out there. I'd be happy to help. But I don't want to cause trouble. Ignore him. It is what I do. The flying thing went down in Weaver's Flourish. Basicamente são missões secundárias que nos vão aparecendo. E que tem uma pequena história à volta disso, não é só uma missão secundária porque sim. Waste of time. Sarentu, I suggest you stay away from matters that do not concern you. Vai, fiquem descansados, mano. Fiquem descansados. Bom, deixa-me ir lá falar com a... Com a tinela, né? Here we go.
É tudo extremamente fantástico, né? Colorido, muito bonito. Bom, bora, vamos lá ter com ela, só nunca mais, né? Não é esta, certo? A beggar, I will never be, Relun, darling. I have some meat from my hunt. É assim, conseguiste carne, mas não foste tu que mataste, foi o caçador. Ele enviou carne e pele. Everything is a joke, as usual. She said you're the best cook. Ah! The child knows how to charm. And honesty from you, Afika. I suppose that is typical of her tactics. She thinks flattery will get her everywhere. Come, come. Leave the grump for later. Now we turn to more serious arts. Is there something wrong with your home tree? Adua said it suffers. Break, I think. Ah, the Kinglor are uneasy. We have provided for them since their flowers closed, but their numbers are too many. Gatnad would prefer Etua to focus all her energies on them. But I think that child does her best. Now pay attention. Gatnad should see you still have some Na'vi skill. And I should like to see it myself. Bora, vamos a isso. Produza um novo equipamento com pele de Strumbeast na toca do criador. Bom, deixa-me lá ver o que é que eu vou fazer. Produção. Usa produção para melhorar os seus equipamentos. Já viram que nós ainda continuamos a aprender o jogo. Desbloqueie projetos superiores e seletos para poder produzir itens mais fortes. Aprenda novos projetos com artesões. Lá, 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 lá. Use os melhores materiais para obter resultados melhores. Okay. O que é que vamos fazer, guys? Uma roupa. Um arco. Ok. Foi aqueles projetos que nós andámos a adquirir, como vocês viram. Deixa-me ver se eu tenho algum arco pesado. Tenho. 32 de dano. Este dá 30 a 110 de dano. Só que eu não tenho qualquer raiz. Precisava de uma raiz para fazer isto, ok? Então não vamos inventar e vamos tentar produzir um arco longo, por exemplo, que seja superior ao meu. O meu tem 24 de dano. Se produzirmos este, vamos ficar com 28 a 31. Vamos começar a produzir. Eu só tenho galhos e ramos. Ok. Ok. Produzir. Será que vai ser aqui alguma coisa de jeito? 34 de dano. É superior ao meu. Equipar. Ok. Ficámos com um arco novo, é isso? Com 34 de dano. 5% de dano RDA, mais 5% de dano de ponto fraco. Deixa-me produzir, por exemplo, sei lá. Isto é 20 vida. Vou colocar aqui um que dá 27 a 101 de vida. Começar a produzir. Vou-lhe aplicar a pele. Ok. E tenho aqui casca de escama retorcida, que dá 15% de vida. Produzir. Pau. Ok, passámos para 30 de vida. Equipar. Deixa-me ver aqui, por exemplo, tenho 15 de vida. O que é que eu tenho aqui? Dá 27 a 190. Ok, vamos produzir este aqui, por exemplo. Começar a produzir. Vamos colocar fibra e vamos colocar o dente de víbora. Começar a produzir. Passou para 33 de vida. Equipar. Ok, nice. Estão a ver, a ideia é esta. Deixa lá ver o que é que temos aqui. 20 de vida. Podemos produzir este. Ok, ok. Passou para 29 de vida. Equipar. Pronto, parece-me bem. Passei pelo menos a usar itens superior, como vocês veem, em termos de qualidade. Falo com Kanat. Quem é que será Kanat? Kanat é o... Deixa-me lá só olhar para aqui.
e olhar para a minha personagem, se eu estou a usar realmente as coisas badass, não é? 29, 20, 20, 20. Depois como é que eu desfaço isto? Eu posso vender isto provavelmente, não é? Deixa lá ver o que é que eu tenho aqui equipado. Tá, aqui 30. É, eu equipei logo automaticamente as coisas. 34 de dano. 24 de dano, apesar de ser mais bonito. Deixa lá ver os modos, o que é que eu tenho aqui. 5% de dano fraco, RDA é o que eu tenho. Isto aqui. Dano de ponto fraco. Bom, falo com Kanat, o Oloyekan Arane, no saguão do Conselho da Árvore. Isto será onde? No piso de cima, provavelmente. Já, tal e qual. Bora, vamos até ao piso de cima. A ideia é, faz sentido estarmos a fazer estas missões todas neste episódio que tem a ver com a árvore, com o povo da árvore. Isto é como se fosse um tutorial ainda, não é? Ele está ali. O que é isto? Ah, para alterar a minha personagem, né? Forma de tratamento masculino. Tipo de corpo masculino. Estava tudo certo. Porquê que parecia que a... parecia que a minha... Ah, já consigo mudar as cores agora. Oh, mas não se vê nada. Ocultar roupas não funciona. Bom, bora. Entretanto... Ui? Try to mix the nectar with a touch of shell fruit juice. Ok, ok. Fica descansado, depois vou tentar. Deixa-me lá vir aqui. Olha, peixe barbatana. Este é o guru. Now you look more like the Saren do we remember. The loss of your people pains us. We valued their counsel. But we know you are not here to offer their wisdom. The Sky People. The Resistance fights them, but they can't do it alone. This is why you have come. You stand in the heart of our home tree. Its warm embrace. Even you, lost one, must feel it. And you ask me to bring war here? No. They bring war with them. Please! We Aranahe do not seek conflict, and yet you goad us, desperate for a fight. Do you remember your family? A little. My mother. Her smile. Her warmth. Did you see her die? Did she smile at you then, helpless, desperate to reassure you? Have you seen Ewa's light leave someone you love? Well, you certainly made an impression. Gatnat is not easily rattled. Be careful, my Aundu. I wasn't trying to anger him. Keep your chin up. Pay a visit to the very top of our tree. Oh. Our Tzahik is back. Tzahik? Encontre Itua e Tzahik dos Arane no ninho do Kinglor no topo da árvore. Ok, vamos ver como é que a gente vai conseguir ir para o topo da árvore. Itua is right. The sky aqui é para descer. Aqui deve estar fechado. Deve ser agora aqui à direita, né? So, you will want another wrap for tomorrow. É mais para cima, bora. Uau. Deve ser para ali, né? O jogo está muito bonito. Muito bonito mesmo, guys. Olhem aqui. O ambiente está muito bem feito. Eu até estou surpreendido, confesso-vos. Estou muito surpreendido com o Ubisoft, guys. Muito surpreendido. Pela positiva, logicamente. Uau. Quando eu tiver o meu, guys.
bichão esquisito, né? Bora, vamos subir. Uau. The King Lord are restless. The rainforest was theirs once. The sky people drove them out. I'm sure this nest all that remains? Yes. And with so many King Lord here. Our home tree weakens. See how the queen cares for them, protects them. She is born knowing what to do, how to lead. She knows where she belongs. Acho que conseguiram captar muito o espírito do jogo, do povo Na'vi, né? Dos Na'vi, aliás. They were always at ease with her. I'd find her here at dawn, tending to them, singing to them. Her love was enough. Ui, tá a tremer o comando? Right. They won't hurt you. King Lo are peaceful by nature. But they are not docile when facing a threat. Their sting is sharp, and they swarm as one. We must find our sting. Itu, where is he? Your father is asking for him. He's not back? We need to talk that now. Wait! You don't have to. We can find him together. The people need their Sahik here. I'll deal with this. Let me go with her. You helped me before, I'll help you. Temos now. Temos que ganhar a confiança deles, logicamente, né? Where I belong. Bom, amiguinhos, vamos continuar. A hunting camp near the forest cliffs. Vifilu is likely to start her search for Itu there. Ok. Vamos continuar no próximo episódio e vamos fazer esta missão. Nova missão: Caçador Desaparecido. Ou isto, ou qualquer uma das principais que estão pendentes. Se vocês forem ver aqui, temos uma série delas. Desse lado, likes é maravilhoso. Obrigado pelo carinho, pela vossa companhia. E a gente vê-se por aí, ok? Não se esqueçam. Link na descrição para não perderes nada, ok? FIFA continua a sair do canal. Já não sai ao meio-dia. Amiguinhos, beijinhos e abraços. Obrigado pela vossa companhia.